Salve cachorro! Esse é o Matheus e esse é o Belgas TV. E é o seguinte, rapaziada, tamo com mais um vídeo aqui. Novamente, eu sei que todo mundo curte muito esse estilo de vídeo que é X1. Só que dessa vez vai ser um X1 com 500 de vida, munição infinita, gelo infinito, todas aquelas paradas de sempre. Mas lá, não é o mais importante, não, isso não é só o mais que importante. O pior de tudo aqui, ou o melhor, é, mano, é que é o seguinte: a gente tá indo pra Miami, a gente tá indo pros Estados Unidos pela primeira vez. No vídeo do X1 a gente fala um pouco sobre isso, que a gente nunca foi. E a gente vai comprar. Não, pra quem não quer perder nenhuma novidade nossa aí, segue a gente no Instagram que a gente postar stories lá sempre do que a gente tá fazendo. Só que vai ser o seguinte, galera, não vai ser um X1 normal, vai estar valendo um iPhone 11 Pro Max, e a gente já combinou que vai ser 256 GB, e quem perdeu aqui vai pagar pro outro, e eu não quero nem saber que é caro, que o bagulho é bem doidão. Vai ser louco, mano, X1 valendo um iPhone, velho, um iPhone, mano. Se você queria um iPhone, deixa o like aí, velho, se inscreve também aí, doidão, que o bagulho é louco, o vídeo todo dia, e a gente vai estar lá mostrando quem ganhou comprando pro outro também, porque a gente quer, os dois querem trocar de iPhone, então quem ganhar vai ganhar do outro, e o outro vai ter que pagar tipo dele, do próprio, né? E vai ter que pagar do irmão ainda. Então o bagulho é tenso, família. Bora pro X1. Vamos que vamos aí, galera. Mano, eu já tô brotando aqui na Cachulhas. Já tá brotando. Que o bagulho é louco, velho. Então tá. A primeira call fala onde eu tô indo. Depois a fuga de quem quiser, tá ligado? A fuga de quem quiser. Mano, eu vou cair aqui na Cachulhas e vou subir lá na chupetinha pra observatório. Pode ir pra, né, mano? Os caras já quitou tudo porque eles vão de 10 pessoas ainda. Eles pegou o pessoal da nossa live aí. Se você não segue a nossa live, dá, não segue nós aí. Que bagulho é louco. Tô com quentão de vida. E, mano, eu tô nervoso. Eu vou tentar não falar muito. Aqui no começo até vou falar, mas depois eu não vou falar muito, porque tá ligado, né? Tá valendo um iPhonezinho, né, Tom? Oh, e quem perder vai ter que pagar, velho. Do outro. Pagar, não, porque assim, ó, nós tá indo pra lá. Vou fazer a boa aqui, família. Pra quem não sabe, a gente nunca foi pros Estados Unidos. A gente nunca saiu do Brasil, na verdade, velho. Não foi nem pro Paraguai. Nem pro Paraguai, mano. A gente quase de viajar, zero menos não é muito viajada, não, tá ligado? Vambora. Aqui, quando a gente começar o canal, a gente não. Obviamente, a gente não tinha muita. A gente não tinha dinheiro nenhum, né? Que a gente era a nossa família. E na verdade, não tinha tanto assim. Nós não tinha tanta condição de viajar todas as férias, assim. Até a gente não. Quase nenhuma das férias nós ia viajar. Eu viajava porque a nossa mãe ficava trabalhando e nós ficava em casa. Nós ficava em casa, mano. Aí nós ficava fazendo o quê? Jogando aquele gamezão, né? Pá, jogava várias fitas, vários jogos. E só isso que nós fazia mesmo. Nunca foi muito de viajar. E nós, mano, na moral, desde que lançou não, né? Desde que começou a aparecer os youtubers que iam pros Estados Unidos, mostrava Walmart, mostrava as paradas, nós sempre achava. É, então, nós sempre achava muito louco. Porque vários youtubers, né? Nigo, fazia isso do Coff, nós assistia quando era menor, assim, tipo uns 3, 4 anos atrás. E nós sempre quis ir, velho. Nós nunca achou que ia conseguir ir pros Estados Unidos, que nós achávamos um bagulho muito louco, né, Matheus? Muito caro também. É, muito caro, e a gente nunca achou que ia conseguir ir. Só que aí, galera, obviamente, agora a gente tem um dinheiro, tem uma condição de ir, então a gente tá tirando nossas primeiras, entre aspas, férias, que a gente vai lá pros Estados Unidos, a gente vai gravar vídeo, não vai ser tão férias assim que a gente vai gravar vídeo, mas é uma parada que a gente gosta de fazer, então né, Matheus? É férias, sim, é férias, vai, eu vou considerar que são férias, sim. E vai ser o seguinte, galera, pra quem não sabe, a gente divide o nosso dinheiro, como, tipo, porque a gente ganhou dinheiro do canal aqui, quem lançar a boa aqui e ganhar, o outro que vai ter que pagar o iPhone. Então vai ser caro, velho. Vai ser caro o bagulho, mano. Então eu não posso perder essa fita. Malandro, né? Tá ligado? Mas é só o iPhone que vai pagar. É assim, mano. Quanto que tá? Vai sair uns 5 mil e pouco, vai, né? Vai sair mil e poucos dólares, velho. Vai sair caro o negócio, mano. Eita, e pra quem não sabe, mano, a gente tem um canal secundário que é o Plano Bell, que a gente tá sem postar lá. Só que a gente vai postar nossa viagem toda pros Estados Unidos. Então, se quem não segue, segue lá. E segue nós no Instagram também, porque os vídeos, tipo, vai demorar um pouco pra sair. Mas no Instagram é direto. Hora, o que nós estiver fazendo, nós vai estar gravando story lá. Segue a Zero Meia no Instagram esse bagulho, tio. Segue a Zero Meia no Instagram esse bagulho. Não, chapa. E outra coisa, mano. A gente vai estar também levando nossa mãe, né? Obviamente. Porque tem que valorizar a família de vocês. Quem sustentou vocês. Quem deu tudo por vocês. Então, nós estamos levando nossa mãe que nunca foi viajar. Nunca foi pra fora igual a gente. Nunca foi pra lugar nenhum. Então, a gente tá levando ela junto. Porque sempre que nós tava de férias, ela tava trabalhando pra sustentar nós aí e tal. Então, nós estamos levando nossa mãe, né, Matheus? É, tem que valorizar sua família também, valorizar galera. Sua família aí, ó. E tá com munição infinita aqui. Porque quem tem de vida, nós queria lançar. Nossa, tá com munição infinita, velho. Então vamos começar a jogar tudo no chão, velho. É. Então, moleque, tá carregando munição que nem tonto. Então, véio. Nós vamos lançar o bow aqui, galera, que tá com munição infinita e tem gelo e mina e granada infinita também. Então, bagulho é louco. Sem ficar spamando granada, hein, Zicão. Que o esquema ia ser lançar um mil e um de vida. Só que saiu esse bagulho aqui da personalizada, então tá com 500. Tanto só que eu tinha perguntado se não saiu ou se não saiu, aí o povo falou: ah, coloca 50 de vida que vira 10 mil. Eu fui tentar e não deu nada. Aí eu fui tentar e não funcionou. Era 50 de vida que eu tava. É, eu também tava. Então, aí nós tá fazendo a boa aqui com 500 de vida mesmo. Valendo o iPhonezinho. X não, iPhonezinho
11 Pro Max, velho. Pro Max. É de 256, que eu não quero de 64, Zica. Que isso, parceiro? Eu não tava sabendo dessa não, tá bom? Mas se eu ganhar, vai ser a mesma fita. Não, porque o de 64 acaba a memória muito rápido. O meu já acabou a memória. Ah, então pode pá, aí né? Tem que ser 256, né? Então pode pá, né, mano? Eu vou querer o meu brancão ainda, hein? Se você não sair, é o preto ou verde. Eu vou querer o brancão ainda. Mano, já tenho tudo que eu preciso aqui, velho. Daqui a pouco eu já vou pro combate. Já vou pro combate. Não vai ficar telando, não, parceiro. Eu vou pro combate, meu. Não vai ficar telando, não. Eu vou com sangue nos olhos pra estourar tudo. Eu vou estourar pra cara, tio. O bagulho que tá valendo o iPhonezinho ainda, mano. Ué. O bagulho que mais valeu aqui nos X1 que nós já fez. Quando tava valendo o quarto, você tomou fuga, né, Zica? Aqui, ó, família. Ó, gelo você pode tacar infinito. Ó, tô com dois gelos, mas você pode tacar o bagulho doidão, tá ligado? Pior que, mano, normalmente quando dá pra lançar, tipo assim, só uma brincadeirinha, eu costumo lançar a bola nesse X1. Mas eu fico muito nervoso, eu fico abalado, velho. Eu não ia servir pra jogar esse competitivo de Free Fire, não. Ah, fica abalado. Tem que ser sangue nos olhos, Zica. Você não quer lançar a bola? Eu fico abalado, família. Não dá. O kit é a única coisa que não é infinito. Então, o kit você tem que lançar a sua boa aí o máximo que você conseguir. Porque não vai ter kit infinito pra você ficar rodando. Não tem por que ficar pegando munição, só pega kit. É, então, eu tô com um pente de cada aqui, rodando o kit agora. E gelo, só pegar um gelo só que já dá todos, né, velho? É, então, já dá infinitão, tá ligado? Já até saí do lugar que eu tava aqui pro Tomzão, não sabia o paradeiro pra lançar minha fuga. Não, mas a gente tem que avisar quando vê o outro aí pra lançar uma fuga. Ah, quando né? Vê tem que avisar? É, tem que. Tá, pra ser mais justo. Senão você vai querer lançar a sua fuga e não dá, né? Ah, vai lançar o capão direto e não pode? É, não. Tem que dar uma machucadinha de leve, né? Tem que avisar, tá bom. Não, passa. Tem que avisar, tá bom, então, vai. Você falou que tem que avisar, então tranquilo, vai, mano. E até agora eu não achei nenhuma granadinha. Eu só achei, eu queria achar granadinha pra lançar o spawn de barato de granadinha, tá ligado? Eu tenho que achar um restaurador, velho. Restaurador tem aqui? Eu queria lançar o rebola e ganho aqui, mas eu não tenho a rebolada certa. Ah, então não tem a rebolada? Não tenho, esse malemolejo da rebolada. Você não tem o molejo, então? Não tenho o rebolation, mano. Vambora aqui, vambora. Mano, tem que restaurar um bagulho, velho. Se eu te ver aqui, eu já tô te avisando, que eu tô na clock, Zico. Ah, tá na clock, então tá. Eu já ah, não, você falou que já tinha dado a fuga, né? Já dei a fuga. Vambora, mano. Isso é louco, família. Nós tá gravando esse vídeo aqui, falta exatamente um dia pra nós embarcar pros Estados Unidos. Um dia pra gente embarcar, velho. Que bom. Sério, agora eu tô animado pra ir, mano. É a realização de um sonho pra gente, assim, porque desde que a gente começou o canal, a gente rala todo dia, como sempre, vai continuar ralando, e vai ser basicamente a primeira vez assim, em 3 anos de canal, porque o canal vai completar 3 anos em dezembro já, que a gente tá conseguindo fazer, aproveitar alguma coisa, né, Matheus? Tirando umas férias, né? Entre aspas, férias. Não, esse ano nós foi pra Baixada, 2 dias já. 2 dias nós foi pra Baixada, pro Guarujá, com nossos amigos. Guarujá. Não, foi 2 ou foi 3. Então, pra mostrar, mano, também, que o negócio é louco, galera, que a gente gosta do que faz, correu atrás do nosso sonho, mas não é fácil não, família, não é fácil não. Em 3 anos aqui, a gente se dedica todo dia, não tem folga não, né, Matheus? Não tem tempo ruim. A gente vai lançar a nossa boa agora de passe, assim, agora, né? Mas vai gravar vários vídeos lá ainda, tá ligado? Vai trazer um conteúdo bom que a gente vai Eu quero um testar conteúdo. O servidor dos Estados Unidos. É, né? Eu quero testar também, pra ver se nós dá umas balas na cara de uns gringos aí, tá ligado? Aí, é dá bala na cara do gringo. Vai ter que criar uma conta nova, porque se você vai com a sua conta aqui, aí fica com o ping alto só, né? E não muda o servidor. Entendi, tem que criar uma nova no servidor americano. Quero ver se a loja é diferente. Vamos ver também. Estourar uns gringos também, né? Então, estourar uns gringos também. Vamos lançar a boa agora, velho. Que a safia tá diminuindo cada vez mais. Vamos lançar a nossa boa, velho. Mano, já restaurei. Agora eu tô pronto pro combate, Zica. Opa, já te vi aqui. Já te vi? Onde você tá? Onde você tá? Onde você tá? Aqui, eu tô atrás da casa aqui, ó. Que casa? Ai, bandido. Tá virando fuga, velho. Eu nem subi o capa, Bel. Eu só dei um cutuque. Cadê você? Sei onde eu tô. Tá atrás da casa aqui, ó. Cadê? Não tô vendo. Ai, tô tomando ovo. Vai, meu capa. Agora eu acho. Ô, você me deu um capa, parça. Tiração, mano. Ué, hoje dá uma segurada, Zica. Calma lá agora também. Calma lá. Tá vindo aqui? Tá vindo assim? Vem então. Vai. Vem então. Toma aqui granadinha, ó. Spanzinho. Aqui, ó. Só tacando. Taca então, vai. Tá vindo pro outro canto, né, bandido? Taca, vai. Taca o gelo aqui. Taca o gelo. Vem com nós. Ah, quer vir aqui? Oxe, você só foge, moleque. É? Vem com nós aqui, avança aí. Só foge, Zicão, dá licença, vai ficar atacando gelo só, vai. Vem então pra ruxada aqui, ó. Toma de trás. Ah, só no gelinho, né? Tacou aqui, ó. Tacou também, ó. Você também. Tá querendo dar aquela jogada de paulistano, né, velho? Aqui, ó. Eu vou lançar a jogatina dos pro aqui, que você tá só querendo dar a volta, né? Tá querendo dar a volta no outro, né, ó. Vou te dar o balão também, moleque. Se liga aqui, ó. Toma, vai. Ah, vai me dar o balão. Vou te dar o balão também, ó. Ah, tá atacando flash ainda. Ai, ai, aqui, ó. Tamo um capão já, 66 aí, vai, doidão. 66 nem cutucou, tô quente de vida. Não. Ah, tá quente de vida, eu também tô. Agora tomou. Aqui, ó. Vai subir outro capa, tio. Tá com o gelinho aqui pra não tomar fuga. Esse bagulho de gelo infinito aqui é muito spam, velho. Calma. Taca mais um aqui que eu vou lançar minha boa. Ah, vai, foge então, vai. Aqui, ó. Agora vem novamente, ó. É o belga novamente. Ah, que é pro outro lado aqui, não taca também, ó. Foi o predito. Atira, parça, atira, tô indo reto. Aí, ó, acertei, família. Tá com gelo? Atira, gadão. Sobe o capa. Toma. Tomou 3 capas você. Nunca você tem mais vida que eu. Vambora, filho. Vambora. Te machucar. Ai, nossa, tomei muito. Calma. Te dá o balão, mano. Tá fugindo, parça? Foge, então. Foge, que você não vai rilar kit, não, parça.
Ai, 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 agora eu tô... Calma, calma, parceiro. Calma, que o bagulho tá tenso aqui, família, tá tenso. Caraca, velho, meu Deus, mano. Ai, eu não sei, velho, vou fazer minha boa aqui. Vou fazer minha boa também, velho. Que o bagulho não... Vale muita coisa pra riscar aqui, pra tentar lançar o capão. Ai, ai, ai. Vai tentar novamente. É o problema novamente. Isso é chato, mano. Vai, você vai ficar com granadinha aí? Taca, vai. Vai. Vem com a 0,5, vem com a 0,5. Vai, vem pra cima então, vai. Calma. Ah, você tá com a boa, né? Só... Ai, tá ô, cego. Ô, parceiro! Calma. Ai, nossa, costa já! Com a bandido! Tampa. Calma, calma. Tô. Calma. Na moral, você tá muito morto, você tomou muito na tampa, velho. Deve ter ficado até tonto. Aí, sobe o capa, não subiu um capa, velho! Toma, galera. Nossa, velho, não subiu um capa, toma, mano, toma. Não! Ai, não, ai, velho! Ai, ai. Não, família! Mano, eu dei tanto capa nesse dog manso aí. Oh, na moral, ele tava retardado, ele tava cegão, só foi assim. Oh, na moral, não, mano, não. Eu vou ter que pagar o iPhone. Não, velho, é mó caro esse iPhone, Zica. Ué, você tem que pagar, né, parça? Não, família, eu não quero pagar mais. Cancela, cancela. Se você tem dinheiro pra pagar, você vai pagar sim, parça. Mas não, velho, eu vou ter que gastar menos na viagem. Tá contado meu orçamento já, família. Você vai ter que lançar a boa aí que eu não quero nem saber, Zica. Caraca, eu só perco essas bosta, esse X1 aqui, mano. Me poupe. Eu sei a minha boa. iPhonezinho de graça.